No Velho Testamento, Deus mandou matar um monte de gente. Velho, eu sou cristão. No Velho Testamento, Davi cometeu atrocidades. Velho, eu não sou judeu. No Velho Testamento, existiam leis que aprovavam a escravidão. Velho, as leis do Velho Testamento não valem mais nada. Mas Cristo disse: eu não vim para destruir a lei, eu vim para cumpri-la. Ai, Senhor, dai-me forças. E aí, galera, beleza? Bem, primeira coisa, eu vou começar a falar pra vocês o que eu já falei, né, nos Hangouts do Suco de Uva, mas eu não lembro se eu falei aqui no canal ou não, tá? Eu vejo a Bíblia de uma forma assim, uma forma de hierarquia, tá? Aonde Cristo é o primeiro, tá? Depois vem os apóstolos e depois o Velho Testamento como contexto, beleza? Por que que eu uso isso? É só porque, ah, você fez isso pra fugir de debate? Não, pelo contrário. Foi para simplificar os debates. Por que que acontece? Acho que os ateus vão saber do que eu estou falando, tá? Às vezes, quando você está debatendo com um cristão, né? Você fala uma coisa, aí ele vai lá e pega uma coisa do Novo Testamento. Aí você fala uma coisa, ele pega uma coisa do Velho Testamento. Aí você fala uma coisa, ele pega uma coisa que Jesus falou. Entendeu? E nisso fica difícil você debater. Nesse meu jeito, eu acho que é mais fácil, tá? Por que que acontece? Se um ateu ou qualquer pessoa vem debater comigo, cristão ou não, se ela pega uma coisa que Cristo falou e isso vale mais do que qualquer outra coisa, beleza? Então isso te dá uma ferramenta. Então se você quiser me refutar em qualquer coisa, é só você pegar uma coisa que Cristo falou, beleza? Se você pegar uma coisa que um apóstolo falou, eu posso te refutar com mais citações de outros apóstolos ou com uma apenas citação de Cristo, beleza? E se você pegar uma citação do Velho Testamento, eu posso te refutar com qualquer outra citação acima. Entendeu? Isso simplifica o diálogo. Aí você pode perguntar assim: ah, mas você tirou isso da onde? Da tua bunda? Tá ligado? Não, cara, eu não tirei isso da minha bunda, tá bom? Cara, primeiramente você tem que entender uma coisa: cristão significa, né, seguidores de Cristo, ou pessoas que seguem os ensinamentos de Cristo. Beleza? Vamos fechar nessa, tá? Então, vamos lá. Então, voltando ao porquê o Velho Testamento não vale mais. Beleza? Você tem o apóstolo Paulo, ele fala, né, em Romanos, Coríntios, Gálatas, Gálatas praticamente inteiro é falando que o Velho Testamento não vale mais. Então, eu não estou falando eu falando que o Velho Testamento não vale mais, tá? E para deixar isso bem claro, eu vou deixar uma citação aqui bem clara de Paulo. Vocês podem olhar, eu vou deixar aí na descrição depois, que é 2 Coríntios, capítulo 3, do 13 ao 14, tá? Lá tá bem claro, tá? Que tá esse, o apóstolo fala: Jesus aboliu, acabou, tá? Mas vamos lá, você pode dizer assim: ah, mas Cristo falou que ele não veio para destruir a lei e veio para cumpri-la. Tá, beleza. Só que lembra aquela hierarquia que eu falei? Eu vou refutar Cristo com Cristo, tá? E eu não vou refutar, tá? Eu vou só dar uma explicação. Essa citação que ele fala no Sermão do Monte. Só que no próprio Sermão do Monte, ele já começa a desconstruir várias coisas que estão no Velho Testamento. Por exemplo, quando ele diz: viste o que foi digo aos antigos, amarás o seu próximo e odiarás o seu inimigo. Mas eu, porém, vos digo: amarai os seus inimigos, bendizei os que vos maldizem, isso, aquilo, outro. Então, ali ele já está quebrando o Velho Testamento, tá? Ele já está dando uma outra visão para o Velho Testamento, ele já está praticamente abolindo o Velho Testamento, tá? Mas então, o que que ele quis dizer com isso, tá? Já que ele mesmo aboliu o Velho Testamento nas próprias falas dele, e depois ele falou que não veio para destruir o Velho Testamento, tá? E sim para cumprir. Aí o apóstolo Paulo também nos dá a verificar. Como é que posso dizer? Aí o apóstolo Paulo também nos dá um entendimento sobre isso, tá? Onde ele diz o quê? Cristo veio, cumpriu as leis e foi morto pela lei. Aonde ele diz: a lei não salva ninguém. Pela lei você não vai ser justificado. Entendeu? Então o que a gente dá para entender? Cristo, quando fala: eu não vim destruir a lei, eu vim cumprir, ele fala: vim cumprir em vida. Entendeu? Enquanto ele está vivo. E até, eu não lembro, se eu não me engano, em Hebreus. Agora eu não lembro onde que é, se é Tiago. É no.
É os apóstolos falando. Tá? Ele diz o seguinte, que para um novo testador existir, precisa haver um sacrifício, entendeu? Então o Novo Testamento, ele é sacramentado com a morte de Cristo, que é o sangue do Cordeiro, que ele é o Cordeiro que foi dado. O Velho Testamento, Moisés abateu lá o Cordeiro, fez sacrifícios para validar o Velho Testamento. Cristo se deu como sacrifício para validar o Novo Testamento. E o que que... Velho, mano, é o que não serve mais, entendeu? Esquece o Velho Testamento, beleza? Eu vou deixar todas as referências aí embaixo, tá? E eu espero colocar uma pedra em cima disso, tá bom? Se você vier com algum outro argumento, deixa aí embaixo, mas com argumentos bíblicos me provando que o Velho Testamento é válido, com citações do Novo Testamento. Lembra, Velho Testamento não vale mais. Beleza? Até a próxima. Fui.